amarelas, como eu desliguei o vídeo sem querer, né? Agora eu tô mexendo no meu Pipoca? Não! Esqueci o nome. Tempo. Plim. Plim. Roda preto e branco. Plim. Ué, criança, esqueceu o nome do que você acabou de ganhar. É pó. Papatia. Isso. Fala, como é que você tá se sentindo? Eu tô com vontade de chorar de felicidade. Tá com vontade de chorar de felicidade? Sim. Por quê? Tu queria muito? Então mostra. Olha, mostra aqui pra gente como é que funciona. Quais são as cores. Esse aí é o quê? Esse desenho? É um robozinho? É um robô, olha. Eu sou um robô, eu sou um robô, Olha como você olha. Ah, deixa eu ver. Mãe, falei que você é barulho. Faz barulho mesmo. Tem uns que são mais fraquinhos. Esse é o melhorzinho. É mais resistente. A borracha do outro que eu vi era mais fraquinha. Isso aí é pra quem tá no outro. Ó, então, aí tu vira do outro lado? Ah, então vai primeiro pelas cores. Primeiro, olha que eu sei você, galera. Tá vendo aqui no dedo? Ah, vai. Então vamos pelas cores. Azul, blue, azul, blue. Ué, cadê o azul? Faltou 2 azuis ali. Tudo de novo. Isso é pra quê, esse brinquedo, Giovana? Pra quem tá estressado, tem que usar isso. Olha. Quem tá estressado? Olha pra cá. Laranja, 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 laranja. Amarelo, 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 amarelo. Verde, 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 verde. Azul, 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 azul.